É isso mesmo, galera. Essa skin vai chegar no Free Fire e vai ter codiguinho. E não é só isso. Eu vou falar pra vocês tudo que essa skin pode e é capaz de fazer, galera. Deixa o like, se inscreve no canal e bora, pessoal. Oi, gente. Eu sou a Jota. A gente tá aqui hoje com vocês pra mais um vídeo, pessoal. E hoje estamos aqui no Frifas. E deixa... Eu tô escuro, né, galera? Calma aí, eu vou ligar a luz aqui, cara. Tá escuro meu quarto, meu estúdio. Alô, aí sim. Agora sim. Pessoal... Tamo aqui hoje, que começo foi esse, né? Tamo aqui hoje pra gente poder falar sobre essa skin AK do dragão, né, galera? Dourado não, né? Como é que chama? É, do dragão? Eu esqueci, mano. Eu falei, fiz um vídeo, inclusive, hoje sobre essa maravilinda skin. E ela vai ter um codiguinho especial dela, galera. Exatamente. Então acompanha o vídeo aqui hoje, vou falar sobre isso, tá? E como que vocês vão pegar esse código, como que vocês vão conseguir resgatar essa skin sem gastar nada. Talvez você consiga, você tenha essa chance maravilhosa. Tá bom, galera? Então, antes de tudo, deixa o likezão no vídeo, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, muito importante isso. E agora vamos lá pra novidade, pra essa parada muito, muito doida mesmo. Bom, começando pelo que é isso, né, galera? O que é isso, essa paradinha, tá? Eu vou falar o seguinte, ó, o que é essa skin, como que funciona ela? Por que que eu vou falar dela? Porque ela vai chegar através de código, então você vai poder talvez pegar ela de graça aí, vou te explicar ainda como. E como que funciona isso aqui, como que essa skin chega ao jogo, eu vou explicar ainda tudo nesse vídeo, tá? Vamos começar pela skin, galera. Bom, primeiramente tem que falar que essa skin aqui, ela sofreu um spoiler muito gigante. Quando no servidor avançado, a gente teve um emote dela que saiu lá dentro, entendeu? Exatamente, o emote não funcionava, era um emote meio que bugado e tudo mais. Mas a gente conseguia ver que era um ícone de dragão, né, galera? Alguém segurando uma arma de dragão. E aí eu já falei, opa, vamos ter uma arma de dragão aqui no jogo. Inclusive eu fiz vídeo disso, se você não acompanhou, mano, dormiu. É isso mesmo que aconteceu. Mas é o seguinte, galera, acontece que a gente, né, meus parceiros, a gente conseguiu, né, saber que teríamos uma skin desse tipo. E depois, né, obviamente a galera conseguiu... Começou a falar muito sobre essa skin. E recentemente a Garena, né, postou aqui no servidor Brasil sobre isso, né? Apesar de lá na gringa já ter saído há uns dias antes, né, galera? Mas vamos conferir aqui, vamos conferir como é que tá aqui no Twitter oficial da Garena. Inclusive, ó, me segue no meu Twitter também, tá aqui embaixo sempre na tela. E é o meu Twitter e o meu Instagram, vai lá e me segue, faça parte. E é onde eu sempre converso, interajo com vocês, beleza, meus parceiros? Então, beleza, olha só. Estamos aqui, galera, estamos aqui. E aqui a gente consegue ver que embaixo aqui, ó, a Garena postou isso aqui, ó, galera. Uma lenda ancestral está chegando ao Free Fire. É hora de evoluir a partir do dia 24 de outubro. Então, vocês estão vendo que é aquela skin ali, olha só. Olha só que doideira, galera. Olha essa skin muito, muito doida, mano. É uma skin de uma arma muito, muito top mesmo, tá, galera? Que vai estar chegando ao nosso jogo. E essa skin... Né, pessoal, não é simplesmente essa que vocês estão vendo. É um meio que, tipo, vamos dizer que é um pacote de skins de arma. Porque ela tem alguns níveis. E ela vai até o nível 7, se eu não me engano, tá, galera? Então é muito nível mesmo, né? A gente já teve uma skin que subia de nível. E essa aqui é da mesma forma, tá, galera? Aliás, pode ser que seja um pouquinho diferente. Eu não sei se a gente vai upar ela conforme a gente joga, igual era na outra skin. A outra skin do jogo, a gente teve o Caçador de Ossos, caso você não lembre. Era uma skin que conforme você jogava a partida, você upava a sua skin. Então ela ia começando a ficar bem diferente durante o jogo. Isso era muito, muito doido. Foi uma coisa muito inovadora pro Free Fire Brasil e pro Free Fire em si, na verdade, né, galera? E agora chegou essa skin. Porém, como ela tem várias evoluções, eu acho que ela evolui não só durante o jogo. Ela evolui, na verdade, no lobby e tudo mais, onde você tem que evoluir ela. Não sei se é durante o jogo que ela tem um nível 1, nível 2 e nível 3. Não sei se é realmente assim que funciona. Pode ser, pode não ser também. Então, quando tiver mais informações, eu vou falar sobre isso, tá? Pode ser até que o pessoal já tenha publicado sobre isso, mas eu realmente não sei. Não vou falar isso agora pra vocês, tá, pessoal? E, mano, é uma skin sensacional. Ela é muito louca mesmo. A gente... Mano, ia ser muito doido a gente poder ver essa skin aqui dentro do nosso jogo, né, caras? Eu quero pegar, mas provavelmente ela vai ser paga, né, galera? Provavelmente a gente vai ter que pagar, vai ter algum evento bem louco pra gente poder pegar ela. Então isso nos traz agora a segunda parte desse vídeo, galera, que é quando a gente vai falar sobre os códigos e talvez seja a coisa mais importante. Bom, pessoal, é o seguinte, pra quem não sabe, você pode acompanhar o Twitter oficial da Garena, o Instagram oficial da Garena e não só isso, os influenciadores oficiais da Garena. Eu não sou, né, galera, infelizmente, porque a Garena... Ó, eu não sei, eu tenho todos os requisitos que a Garena pede e mesmo assim eu não sou, mas tudo bem, né, galera? Tudo bem, cara, tá tudo bem.
E, enfim, o que acontece é que você pode acompanhar os influenciadores oficiais, que eles vão fazer provavelmente algum desafio ou alguma coisa do tipo pra você poder pegar essa skin. O que é muito legal, mano, muito bacana, inclusive, tá? Eu acho muito, muito insano mesmo que você possa pegar essas skins, pessoal. E eu espero que você consiga, né? Espero que você consiga aí. Porque, mano, é uma skin muito louca, mano. Muito, muito louca mesmo. Olha só. E como é que funciona pra você pegar o codiguinho, galera? Basicamente, se você segue algum dos influenciadores aí, você vai perceber que eles vão fazer algum desafio, alguma coisa do tipo. E você vai ter a sua chancezinha de ganhar essa skin, né, meu parça? E agora o que acontece é que, olha só, depois que você pegar o código e tudo mais, eu já fiz vídeo ensinando como resgata os códigos que você recebe aqui dentro do jogo, né, galera? Porque, na verdade, você tem que ir no site da Garena depois usar o código lá. Aí aqui no jogo vai aparecer no correio, que é basicamente esse lugar aqui onde você recebe as paradinhas. E a skin vai vir ali, né, galera? Mas você precisa ganhar o codiguinho pra poder usar lá no site de recompensas da Garena, tá bom? Mas, enfim, pessoal, vai ser muito louco, vai ser muito bacana. É, eu vou mostrar pra vocês mais... Tem mais alguma imagem? Acho que não tenho, né, galera? Não tem. E eu acho que nos próximos dias, no dia 24, na verdade, pra ser mais preciso, é quando vai chegar essa skin. Então é quando vai, você vai poder ver e conseguir conferir essa skin de fato aqui dentro do jogo. Eu espero que, assim, como vai ser no dia 24, falta 4 dias ainda. Então, provavelmente, galera, não seja incubadora, não seja... É, incubadora não tem como, né? Mas não seja Royale especial, porque esse aqui falta 6 dias ainda pra acabar. E nem Ouro Royale, né, galera? Talvez Diamante, vamos ver. 15 dias. E esse aqui acaba... Ó, Escolha Royale, 4 dias. Então pode ser que seja isso aqui. Pode ser que seja esse aqui o Escolha Royale, né? Já pensou quando esse... Que... Imagina se isso aqui sai, galera, que é o pacote... Senhor produtor, e acaba chegando o novo, a nova arma, galera, que é uma arma muito top, né, galera? Pra quem não sabe, é a arma do nosso querido, a da... Como é que chama? Eu esqueço o nome dessa arma, galera. É um nome complicado, velho. Deixa eu ver aqui. É, cadê? Opa, peraí. É Dragão do Cristal, Dragão de Cristal. É esse o nome. Então imagina se essa arma acaba chegando através do Escolha Royale. Acho bem difícil, tá? Mas não é impossível também, tá? Mas seria muito bacana, galera, se essa arma fosse um pouco mais acessível a todo mundo. Acho que não vai ser, bem provável. Mas, de qualquer forma, né, galera, eu ainda acredito que a gente possa conseguir pegar tudo ainda aqui no jogo, beleza? Mas é isso, pessoal, era isso por hoje mesmo. Falamos sobre essa skin maravilhosa que vai chegar. Deixa seu comentário falando o que você achou. Deixa o like também, se inscreve no canal, ativa o sininho, muito importante. E agora eu tô vazando, tá bom, galera? Grandíssimo abraço pra todo mundo, valeu, falou, um beijão. E agora eu tenho que vazar, porque eu tenho que upar a minha conta. Triste a situação aqui, galera. Mas é isso, obrigado, gente, até mais. Deixa um comentário falando as suas opiniões sobre essa skin, hein, tá? Quero ver os comentários, vou dar coraçãozinho pra vocês. Valeu, falou, até o próximo e eu fui. Tchau, tchau.